Olá pessoal, quem sofre desse problema? Apertar o dente durante a noite ou mesmo durante o dia, ou ranger os dentes dessa forma durante a noite. Bom, esse problema, que se chama bruxismo, tem geralmente um fundo psicológico, como a causa dele. Então, estou preparando um vídeo com uma psicóloga que entende muito mais do assunto para explicar para vocês um pouco mais sobre o problema do bruxismo. Olha que nervoso. A gente passa a noite toda assim, apertando. Tá legal? Então, aguarde o vídeo. Obrigado.